Primeiro a Crônicas, capítulo 1. De Adão aos filhos de Noé. Os descendentes de Adão foram Sete, Enos, Cainã, Malael, Jared, Enoque, Matusalém, Lameque e Noé. Os filhos de Noé foram Sem, Cã e Jafé. Os descendentes de Jafé. Os descendentes de Jafé foram Gomer, Magog, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tirás. Os descendentes de Gomer foram Askenaz, Rifate e Togarna. Os descendentes de Javã foram Elisa, Tarsis, Quitim e Rodanim. Descendentes de Cã. Os descendentes de Cã foram Cuxi, Misraim, Pute e Canaã. Os descendentes de Cuxi foram Sebá, Avilá, Sabitá, Raamá, Sabtecá. Os descendentes de Raamá foram Sabá e Dedã. Cuxi também foi o antepassado de Nimrod, o primeiro guerreiro valente da terra. Misraim foi antepassado dos Luditas, Anamitas, Leabitas, Naftuítas, Patruzitas, Casluítas e dos Caftoritas, dos quais descendem os filisteus. O filho mais velho de Canaã foi Sidom. Canaã também foi o antepassado dos Hititas, Jebuseus, Amorreus, Girgazeus, Eveus, Arqueus, Sineus, Arvadeus, Zemareus e Amateus. Descendentes de Sem. Os descendentes de Sem foram Elão, Assur, Arfaxade, Lude e Arã. Os descendentes de Arã foram Uz, Hu, Jeter e Mas. Arfaxade gerou Salá e Salá gerou Eber. Eber teve 2 filhos. O primeiro recebeu o nome de Peleg, pois em sua época a terra foi dividida. O irmão de Peleg recebeu o nome de Joctã. Joctã foi o antepassado de Almodá, Salef, Azarmavé, Gerá, Adorão, Uzal, Dicla, Obal, Abimael, Sabá, Ofir, Avilá e Jobabe. Todos eles foram descendentes de Joctã. Os descendentes de Sem foram Arfaxade, Selá, Erber, Peleg, Reu, Serug, Naor, Terá e Abrão, mais tarde chamado de Abraão. Os descendentes de Abraão. Os filhos de Abraão foram Isaque e Ismael. Estes são seus registros genealógicos. Os filhos de Ismael foram Nebaiote, o mais velho, Quedar, Abdel, Mibzão, Misma, Dumá, Massá, Haddad, Temá, Getur, Nafis e Quedemá. Esses foram os filhos de Ismael. Estes foram os filhos de Queturá, concubina de Abraão: Zinrã, Joquizã, Medã, Midian, Isbaque e Suá. Os filhos de Joquizã foram Sabá e Dedã. Os filhos de Midian foram Efá, Éfer, Enoque, Abida e Elda. Todos esses foram descendentes de Abraão com sua concubina Quetura. Descendentes de Isaque. Abraão gerou Isaque. Os filhos de Isaque foram Esaú e Israel. Descendentes de Esaú. Os filhos de Esaú foram Elifaz, Reuel, Jeus, Jalão e Corá. Os descendentes de Elifaz foram Temã, Omar, Zefô, Gaetã, Kenaz, Amaleque, Kenaseu e Tina. Os descendentes de Reuel foram Naate, Zerá, Samá e Mizá. Povos de Edom. Os descendentes de Seir foram Lotã, Sobal, Zibeão, Aná, Dissom, Éfer e Dizã. Os descendentes de Lotã foram Ori e Emã. A irmã de Lotã se chamava Tina. Os descendentes de Sobal foram Alvã, Manate, Ebal, Sefô e Onã. Os descendentes de Zibeão foram Aiá, Aná. O filho de Aná foi Dissom. Os descendentes de Dissom foram Endã, Esbã, Itrã e Querã.
Os descendentes de Ezer foram Bilã, Zaavã e Acã. Os descendentes de Dizã foram Uz e Arã, reis de Edom. Estes são os reis que governaram na terra de Edom antes de os israelitas terem rei. Belá, filho de Beor, reinou na cidade de Dinabá. Quando Belá morreu, Jobabe, filho de Zerá, de Bósra, foi seu sucessor. Quando Jobabe morreu, Uzã, da terra dos Temanitas, foi seu sucessor. Quando Uzã morreu, Hadade, filho de Bedade, foi seu sucessor na cidade de Avite. Foi Hadade quem derrotou os midianitas na terra de Moabe. Quando Hadade morreu, Sanlá, da cidade de Masreca, foi seu sucessor. Quando Sanlá morreu, Saul, da cidade de Reobote, próximo a Eufrates, foi seu sucessor. Quando Saul morreu, Baal-Anã, filho de Aquibor, foi seu sucessor. Quando Baal-Anã morreu, Hadade foi seu sucessor na cidade de Paú. Sua mulher era Metabel, filha de Matred e neta de Mesabe. Então Hadade morreu. Os chefes dos clãs de Edom foram Timna, Alvá, Jatete, Olibama, Elá, Pinom, Kenaz, Temã, Mibzar, Magdiel e Irã. Esses foram os chefes dos clãs de Edom. 1 Crônicas, capítulo 2. Descendentes de Israel. Os filhos de Israel foram Ruben, Simeão, Levi, Judá, Isacar, Zebulão, Dan, José, Benjamim, Naftali, Gade e Azer. Descendentes de Judá. Judá teve 3 filhos com Bat-Suá, uma mulher cananeia, Onã e Selá. Mas o Senhor viu que o filho mais velho, era perverso e por isso o matou. Algum tempo depois, Judá teve filhos gêmeos com sua nora Tamar. Chamava-se Pérez e Zerá. Ao todo, Judá teve 5 filhos. Os filhos de Pérez foram Esrom e Amul. Os filhos de Zerá foram Zinri, Etã, Emã, Calcol e Darda, 5 ao todo. O filho de Carme se chamava Acã e trouxe calamidade sobre Israel ao tomar para si despojos consagrados para o Senhor. O filho de Etã foi Azarias. De Esrom, neto de Judá, a Davi. Os filhos de Esrom foram Jaramel, Rão e Calebe. Rão gerou Aminadab. Aminadab gerou Naasson, um dos líderes de Judá. Naasson gerou Salmão. Salmão gerou Boaz. Boaz gerou Obed. Obed gerou Jessé. O primeiro filho de Jessé foi Eliabe, o segundo Abinadab, o terceiro Simeia, o quarto Natanael, o quinto Radai, o sexto Ozem e o sétimo Davi. As irmãs deles se chamaram Zeruia e Abigail. Os 3 filhos de Zeruia foram Abissai, Joabe e Azael. Abigail se casou com Jeter, um ismaelita, e tiveram um filho chamado Amasa. Outros descendentes de Esrom. Calebe, filho de Esrom, teve filhos com sua esposa Azuba e com Jeriote. Os filhos de Azuba foram Gesser, Sobabe e Ardom. Quando Azuba morreu, Calebe se casou com Efrata e teve com ela um filho chamado Ur. Ur gerou Uri, Uri gerou Bezalel. Quando Esrom tinha 60 anos, casou-se com a irmã de Gileade, filha de Maquir. Tiveram um filho chamado Zecubi. Segubi gerou Jair, que governou 23 cidades na terra de Gileade. Contudo, Jesur e Arã tomaram as cidades de Jair, além de Kenate e os 60 povoados ao redor. Todos esses foram descendentes de Maquir, pai de Gileade. Logo depois que Esrom morreu na cidade de Calebe e Efrata, sua esposa Abia deu à luz um filho chamado Azur, pai de Tecoa. Descendentes de Jerameel, filho de Esrom. Os filhos de Jerameel, filho mais velho de Esrom, foram Rão, o mais velho, Buna
Orém, Ozem e Aias. A Tara, segunda esposa de Jeramel, teve um filho chamado Onã. Os filhos de Rão, filho mais velho de Jerameel, foram Maás, Jamim e Equer. Os filhos de Onã foram Samai e Jada. Os filhos de Samai foram Nadab e Abizur. Os filhos de Abizur com sua esposa Abiail foram Abã e Molide. Os filhos de Nadab foram Seled e Apaim. Seled morreu sem filhos, mas Apaim teve um filho chamado Ize. O filho de Ize se chamava Sezã. O filho de Sezã, Alaí. Os filhos de Jada, irmão de Samai, foram Jéter e Jonatas. Jéter morreu sem filhos, mas Jonatas teve 2 filhos, Pelete e Zazá. Todos esses foram descendentes de Jerameel. Sezã não teve filhos, mas teve filhas. Tinha também um servo egípcio chamado Jará. Sezã deu uma de suas filhas em casamento a Jará, e eles tiveram um filho chamado Atai. Atai gerou Natã, Natã gerou Zabade, Zabade gerou Efalau, Efilau gerou Obed, Obed gerou Jeú, Jeú gerou Azarias, Azarias gerou Elis, Elis gerou Eleazar, Eleazar gerou Sismai, Sismai gerou Salum, Salum gerou Jecamias, e Jecamias gerou Elisama. Descendentes de Caleb, filho de Esrom. Um dos descendentes de Caleb, irmão de Jerameel, foi Messa, o filho mais velho. Messa gerou Zife. Outros descendentes de Caleb foram os filhos de Maressa, pai de Hebron. Os filhos de Hebron foram Corá, Tapua, Requém e Sema. Sema gerou Raão, Raão gerou Jorqueão, Requém gerou Samai. O filho de Samai se chamava Maom. Maom foi o pai de Bet-sur. Efá, concubina de Caleb, deu à luz a Arã, Moza e Gazés. Arã gerou Gazés. Os filhos de Adai foram Regem, Jotão, Gesá, Pelete e Efa e Saaf. Maaca, outra concubina de Caleb, deu à luz Seber e Tiraná. Também deu à luz Saaf, pai de Madmana, e Seva, pai de Macbena, e de Gibeá. Caleb também teve uma filha chamada Aquisa. Todos esses foram descendentes de Caleb. Descendentes de Ur, filho de Caleb. Os filhos de Ur, filho mais velho de Efrata, esposa de Caleb, foram Sobal, fundador de Kiriat Jearim, Salma, fundador de Belém, e Aref, fundador de Bet-gader. Os descendentes de Sobal, fundador de Kiriat Jearim, foram o povo de Aroé, metade dos Manatitas, e os clãs de Kiriat Jearim, os Hititas, os Fateus, os Sumateus, os Misareus, dos quais descenderam os povos de Zorá e Estaol. Os descendentes de Salma foram o povo de Belém, os Netofatitas, o povo de Atarote Bet-Joabe, e a outra metade dos Mataatitas, os Zoreus, e as famílias dos escribas que viviam em Jabes, os Tiratitas, os Simeatitas e os Sucatitas. Todos esses foram os queneus, descendentes de Amate, pai do clã de Recabe. 1 Crônicas, capítulo 3. Descendentes de Davi. Estes são os filhos de Davi que nasceram em Hebron. O mais velho era Amon, filho de Ainoã, de Jezreel. O segundo era Daniel, filho de Abigail do Carmelo. O terceiro era Absalão, filho de Maaca, filha de Talmai, rei de Jesur. O quarto era Adonias, filho de Agite. O quinto era Cefatias, filho de Abital. O sexto era Itreão, filho de Eglá, esposa de Davi. Esses foram 6 filhos de Davi nascidos em Hebron, onde ele reinou por 7 anos e meio. Depois Davi reinou 33 anos em Jerusalém. Os filhos de Davi nascidos em Jerusalém foram Samua, Sobabe, Natã e Salomão. A mãe deles era Batseba, filha de Amiel. Davi também teve outros 9 filhos, Ibar, Elisua,
Elpalete, Nogá, Neferg, Jafia, Elisama, Eliada e Elifelete. Todos esses foram filhos de Davi. Além dos filhos que teve com suas concubinas, Davi também teve uma filha chamada Tamar. Descendentes de Salomão. Os descendentes de Salomão foram Roboão, Abias, Asa, Josafá, Jeorão, Acasias, Joás, Amazias, Uzias, Jotão, Acás, Ezequias, Manassés, Amon e Josias. Os filhos de Josias foram o mais velho Joanã, o segundo Jeoaquim e o terceiro Zedequias e o quarto Jeoacás. Os filhos de Jeoaquim foram seu filho Joaquim e seu irmão Zedequias. Descendentes de Joaquim. Os filhos de Joaquim, exilado pelos babilônios, foram Sealtiel, Malquirão, Pedaías, Senazar, Jecamias e Osama e Nebadias. Os filhos de Pedaías foram Zorobabel e Simei. Os filhos de Zorobabel foram Mesulão e Ananias. A irmã deles se chamava Selomite. Se outros 5 filhos foram Azubá, Oel, Berequias, Azadias e Jusabe Ezede. Os filhos de Ananias foram Pelatias e Jesaías. Os filhos de Jesaías foi Refaías. O filho de Refaías foi Arnã. O filho de Arnã foi Obadias. O filho de Obadias foi Secanias. Os descendentes de Secanias foram Semaías e seus filhos Atus, Igal, Bariá, Nearias e Salfate, 6 ao todo. Os filhos de Nearias foram Elioenai, Ezequias e Azricão, 3 ao todo. Os filhos de Elioenai foram Odavias, Eliacibe, Pelaías, Acube, Joanã, Delaías, Anani, 7 ao todo.